Boa noite, sejam todos muito bem-vindos. É um prazer para a gente estar tocando aqui, estar podendo trazer esse show aqui em Brasília para vocês, chamado Festa na Roça. Oi pessoal, aqui quem fala é Toninho Ferragutti, músico, compositor, acordeonista. Estou falando aqui do camarim da Caixa Cultural Brasília. Estou tendo o prazer de estar trazendo o show Festa na Roça junto com o Neymar Dias. Esse show que a gente já tem alguns anos, fruto de um trabalho que a gente gravou em 2014, apresentando vários sucessos da música caipira na versão instrumental. E estou muito feliz em ter essa oportunidade. A gente já se apresentou em vários lugares, diversos lugares, mas em Brasília a gente só está agora tendo essa oportunidade de trazer esse show aqui para vocês. Ótimo! Thank you.
Oi, eu sou o Neymar Dias, violeiro, músico, compositor, arranjador. Queria agradecer a Caixa Cultural por trazer a gente aqui para Brasília. Já é a terceira edição que a gente faz, fizemos São Paulo, fizemos Curitiba e estamos com uma expectativa muito boa aqui em Brasília. Agradecemos a Caixa Cultural. Obrigado.